falar uma coisa. E hoje estamos aqui para mais um vídeo. Hoje nós estamos aqui Turbo de esmalte. E, gente, se vocês quiserem outros jogos assim e tal, deixem aí nos comentários, tá? Ok, gente? Deixem aí nos comentários. Se vocês quiserem, né? Outros jogos. Tá? Então, vamos começar aqui o vídeo logo, né? Que já tá passando quase um minuto aqui que eu tô conversando com vocês. Então, bora. Tá, vem. Só isso. Tá. Beleza. Isso é só. Mano, onde eu fui parar a moto? Meu pai. Ai, eu tô morrendo. Subiu, mano. A mão devia ter pesado. Então, vamos pro outro. Gente, a minha missão é sobreviver por um minuto com um carro novo. Consegui, mano. Essa daí era a minha segunda missão. Eu consegui. Nossa. Véi, eu consegui. Não, na moral, mano. Na moral, fiquei feliz. Agora só falta sobreviver por um minuto, que é no próximo estágio. Então, bora. Esse aqui. Mano, isso aqui ninguém passa, cara. Não, mano, sério, mano. Sério, isso aqui ninguém passa. Vamos parar um pouco de estar com isso aqui. Ah,
Chai. Vamos contra o veículo. Vocês falaram que não tem como ir atrás, tem sim. Top. Vamos jogar mais um com o cabecinho. É doido, né? Eu tô ficando isso. Ah,
com um toque de dedo. É, mano, uma pena, ó. Uma pena que a gente não conseguiu. Cara.